reafirmamos o nosso repúdio ao conceito de leis extraterritoriais, com vigência extraterritorial. Enfatizamos o nosso compromisso com a ordem jurídica internacional, que se funda no multilateralismo. E, por outro lado, no segundo parágrafo, há uma condenação enérgica, um repúdio enérgico do texto em si, da lei Helms-Burton. Quando a OEA, acionada pelos Estados Unidos da América, resolveram expulsar Cuba da OEA, da Organização dos Estados Americanos, era, nesta ocasião, chanceler Santiago Dantas. Santiago Dantas opôs-se veementemente a isto, e a sua racionália era impecável. Juridicamente não tinha cabimento, porque não está escrito em nenhum lugar da Carta da Organização dos Estados Americanos que só podem ser membros da OEA os países que foram democráticos. São vetores que, de certa forma, nos têm orientado. Desde a época em que aquele senhor estava em plena atividade, e que eu diria que são o universalismo, a dignidade nacional e a boa convivência. O universalismo não quer dizer mecanicamente o número máximo de contatos externos. Ele tem um sentido mais substantivo. É uma admissão, uma aceitação da variedade da vida internacional, da diferenciação das tendências e das situações, no que em alguns momentos nós chamamos de estruturação, obviamente leva ao respeito ao princípio da não intervenção, posto que ele respeita as individualidades de cada nação, de cada povo. A diplomacia brasileira é uma herança do pensamento iluminista de Alexandre de Gusmão, paulista de Santos, que por 30 anos serviu como secretário ao rei Dom João V de Portugal. O princípio do direito romano do ut possidetis, que reconhecia a soberania onde houvesse ocupação humana, serviu de base para a justificativa redigida pelo próprio Gusmão para assinatura com a Espanha em 1750 do Tratado de Madrid. Graças a essa peça-chave da nossa história diplomática, o Brasil adquiriu seu contorno cartográfico atual. Foi essa a base histórico-jurídica da formação territorial brasileira e o nascimento de nossa política externa. Com a independência, a principal preocupação do novo Império Brasileiro foi naturalmente ingressar no Concerto das Nações, nascido do Congresso de Viena após as Guerras Napoleônicas. O primeiro país a reconhecer nossa independência são os Estados Unidos, para onde é enviado como encarregado de negócios José Silvestre Rebelo. Em 1823, o presidente norte-americano James Monroe lança os princípios da doutrina Monroe, que ameaçava com guerra o país europeu que interviesse na América Latina. A Grã-Bretanha, que por motivos mais econômicos que humanitários, já condenava a escravatura no Congresso de Viena, exige o fim da escravidão no Brasil como condição para o reconhecimento da independência. Mas Felisberto Caldeira Brant Pontes, nosso representante em Londres, consegue o reconhecimento da emancipação política do Brasil sem ceder às pressões do ministro Jorge Canning. Durante o Império, graças ao café e à mão de obra escrava, consolida-se o Estado Nacional Brasileiro. Na Bacia do Prata, irrompem as antigas rivalidades entre os lusos e os espanhóis. Brasil e Argentina entram em guerra em 1825, novamente em 1850. Mas em 1865, Brasil e Argentina já são aliados com o Uruguai contra o ditador paraguaio Solano Lopes. As tensões do Prata e as constantes ameaças de guerra vão exigir o aprimoramento de uma diplomacia de alto nível, responsável por levar a bom termo as relações internacionais do segundo reinado. Música.
conhecido popularmente como Juca Paranhos, José Maria da Silva Paranhos Júnior, o Barão do Rio Branco, teve em seu tempo merecida fama de herói nacional. Apesar de monarquista, o consolidador do território brasileiro realizará sua obra durante a República, a qual serve de 1902 a 1912, por 4 governos sucessivos. Negociação bilateral e arbitramento são a marca de sua atuação como chanceler. A Conferência Internacional Americana de 1906 traz ao Rio de Janeiro Elihu Root. É a primeira visita de um secretário de Estado à América Latina. Até o ano de 1896, o barão era muito pró-europeu, daí por diante passou a ser muito americano. Por exemplo, na Conferência da Paz da Haia, em 1907, as instruções eram para seguir os Estados Unidos, que era o grande amigo, etc. Era essencial esta amizade para o equilíbrio do continente e assim por diante. No entanto, quando se tratou da formação, da composição da Corte Internacional de Arbitragem, como a posição americana e das grandes potências era inadmissível para nós, nós votamos sozinhos contra o plenário todo. E Rui Barbosa falou eloquentemente contra. O enterro de Rio Branco é apoteótico. Graças a Rio Branco, o Brasil se beneficia há mais de um século de paz ininterrupta, com 10 países limítrofes e 16 mil quilômetros de fronteiras. A diplomacia brasileira poderá dirigir-se de modo crescente para objetivos de cooperação e desenvolvimento. Durante a Primeira Guerra Mundial, submarinos alemães afundam navios mercantes brasileiros. O Brasil declara guerra ao agressor. É o único país latino-americano a participar do conflito. Na Conferência de Paz de Versalhes de 1919, a delegação brasileira chefiada pelo futuro presidente da República, Epitácio Pessoa, participa da fundação da Liga das Nações, na qual o Brasil é admitido em 1920 como membro temporário do Conselho. Somos o único representante do continente americano, pois os Estados Unidos não ratificaram o pacto que constituiu a Liga. A delegação do Brasil junto à Liga das Nações em Genebra, chefiada por Afrânio de Melo Franco, tinha por objetivo principal transformar em permanente a presença brasileira no Conselho. Em 1926, o Brasil usa seu poder de veto para impedir a entrada da Alemanha na Liga. Cria-se um clima de tal forma hostil que somos levados a nos retirar da organização. O ano de 1930 se anuncia como um divisor de águas, tanto no plano interno quanto no externo. No Brasil, a Revolução de 30 põe fim à República Velha, enquanto o impacto da Grande Depressão faz estremecer as estruturas do mundo ocidental. Assinamos um tratado bilateral de comércio com os Estados Unidos em 1935. E apesar da oposição americana, acordos com Berlim que nos permitem exportar produtos como o algodão. Em 1935, o presidente Franklin Roosevelt dos Estados Unidos visita o Brasil. A crise internacional se agrava. E enquanto a Segunda Guerra Mundial eclodia na Europa, o governo Vargas negocia a participação dos Estados Unidos na implantação da siderúrgica de Volta Redonda. Em 1942, é realizada a segunda reunião de consulta do Rio de Janeiro, que recomenda a ruptura das relações do continente com o eixo. O Brasil, como potência vitoriosa aliada, também está presente na Conferência de São Francisco, em 1945, que cria a Organização das Nações Unidas. A delegação do Brasil à Conferência de São Francisco era composta de 26 pessoas, das quais nós somos hoje apenas 2 sobreviventes. Mário Gibson Barbosa e eu próprio.
Um ponto que para nós jovens teve bastante interesse foi o de ouvir discursar ou passar pelos corredores personalidades como Anthony Eden, como Georges Bidault, como Paul-Henri Spaak, como Andrei Gromyko. Gromyko esteve presente a uma recepção dada pelo ministro das Relações Exteriores do Brasil antes de nós termos relações com a União Soviética. Isso mostrava que havia uma certa vontade de entendimento durante a Conferência de São Francisco. São Francisco eu perdi, não fui à Conferência de São Francisco, mas em compensação eu presenciei a instalação das Nações Unidas em Londres. Il faut maintenant déclarer ouverte la première séance de la première Assemblée des Nations Unies. Em Londres realizou-se primeiro um comitê executivo de cerca de 14 ou 15 países, uma coisa muito pequena, que começou a preparar as primeiras bases institucionais, digamos assim, das Nações Unidas. Em todo esse período, eu tive um grande mestre, o embaixador Ciro de Freitas Vale, e é a ele que se deve o fato, no meu entender, de ser o Brasil o primeiro orador em cada Assembleia Geral das Nações Unidas. Havia, evidentemente, a possibilidade que fosse ou os Estados Unidos ou a União Soviética. Mas ele, Ciro de Freitas Vale, achava que também, de outro lado, que se o Brasil não fosse ouvido em primeiro lugar, não haveria possibilidade do Brasil ser ouvido. Era tudo muito modesto relativamente na época. Basta lhe dizer que a delegação do Brasil propriamente não tinha instruções recebidas do governo. Tinha instruções muito gerais. E a instrução básica, bem me lembro até hoje, era que em caso de dificuldades de sabermos como votar para um lado ou para o outro, devíamos sempre favorecer a solução mais liberal. Messieurs, voici le résultat du dépouillement du scrutin. Nombre de votants 50, abstention 4. Monsieur Aragna a obtenu 45 voix. Je déclare élu Monsieur Aragna. I am grateful for the honor conferred upon my country and upon me through the choice of my name to preside at this assembly. My decisions, even though they be personal, will be inspired in my duty toward you, in the adherence of Brazil to her traditions of historic impartiality and juridical culture, and last but not least, in my country's faithful support of the United Nations. O interesse nacional nesse momento era a colaboração com os Estados Unidos da América. Não esqueçam isto, que o Brasil era um país que tinha participação efetiva no Segundo Conflito Mundial. Não se esqueçam que foi o único país latino-americano que realmente participou da Segunda Guerra Mundial e com sacrifícios de vidas muito altos e muito grandes. Praticamente toda a frota mercante brasileira foi afundada pelos submarinos do eixo. Esta participação efetiva criou um espírito nacional de continuar a defender os valores pelos quais ele tinha lutado. Porque, infelizmente, a guerra não acabou com o armistício, não acabou com a paz. Sucedeu-se imediatamente a chamada Guerra Fria. Pois bem, lá, São Francisco, com a paz ainda não total, porque foi durante a Conferência de São Francisco que houve a rendição de Berlim. Continuava a guerra no Japão, no Oriente. Lá,
começou a Guerra Fria. Antes mesmo da denúncia de Churchill, no seu famoso discurso de Fulton, Missouri, em que ele dizia: uma cortina de ferro baixou sobre a Europa. No plano continental, a criação da Organização dos Estados Americanos, em 1948, concentra suas prioridades na segurança contra a ameaça do comunismo, ao passo que os países latino-americanos reclamam primazia para o desenvolvimento econômico. É decretada a ilegalidade do Partido Comunista, a cassação do mandato de seus parlamentares e o rompimento das relações diplomáticas com a União Soviética. A visita de Truman ao Brasil e a visita de Dutra aos Estados Unidos reforçam a convergência política e militar na reação à Guerra Fria. Durante o segundo governo Vargas, desgasta-se, porém, o nosso relacionamento com os Estados Unidos. Aos poucos, o Itamaraty, através da Comissão Econômica para América Latina, CEPAL, órgão das Nações Unidas, traz para o Brasil um arsenal conceitual que permitirá ao país elaborar uma teoria de desenvolvimento. A política de Kubitschek volta-se para projetos concretos. A recuperação europeia libera créditos que funcionarão como financiamento ao desenvolvimento brasileiro. A ligação ferroviária Corumbá-Santa Cruz e a ponte da amizade sobre o Rio Paraná integram o território da Bolívia e do Paraguai a portos brasileiros. As manifestações populares contra a visita do presidente Nixon a Lima e Caracas encorajam Kubitschek a lançar a Operação Pan-Americana, que visa revigorar o movimento hemisférico, dando-lhe conteúdo de desenvolvimento econômico. Fatores determinantes irão alterar a estrutura das relações internacionais na passagem dos anos 50 para os anos 60. A independência de países da Ásia, África e Caribe. O surgimento do movimento não alinhado. A emergência da China como potência e o distanciamento de De Gaulle da OTAN. O acontecimento mais marcante da época será o triunfo da Revolução Cubana em 1959 e o surgimento do primeiro regime comunista do hemisfério. Ao chegar a Cuba, todos me falavam, desde os primeiros dias, numa futura invasão que tinham como certa, tendo contrato livre com fidelistas e antifidelistas, fui chegando à conclusão de que efetivamente se preparava uma invasão de Cuba. Algumas semanas depois, acordei às 5 horas da madrugada com um bombardeio aéreo. O bombardeio durou cerca de 20 minutos. As janelas da embaixada tremiam. Havia sido atingido um arsenal de armas próximo à residência da embaixada, onde eu, como encarregado de negócios, residia. Dois ou três dias depois, começou a invasão da Baía dos Porcos. Fui então chamado ao serviço ao Brasil, tive duas longas conversas com o ministro Afonso Arinos e fui também convocado pelo presidente Jânio Quadros. O presidente de resto ficou muito impressionado quando soube com precisão o número de asilados que eu tinha naquele momento. 128. Usou uma expressão que me pareceu de resto pitoresca, dizendo-me: senhor encarregado de negócios, precisamos esvaziar a nossa embaixada. Trocado em termos diplomáticos, precisamos obter salvo-condutos para esses 128 asilados. O presidente Jânio Quadros procura aproveitar brechas que se abrem num novo cenário internacional.
Le Brésil soutient que dans les conditions du monde actuel, la paix ne sera atteinte que grâce au respect pur et simple des principes de la véritable autodétermination. Cadre idéal pour négocier la solution des divergences entre États, quelles que soient leurs structures sociales et politiques. Nous savons bien que cette conquête ne sera pas facile, mais nous l'espérons possible, car c'est là l'unique formule susceptible de liquider la guerre froide et d'éloigner la guerre totale. L'autodétermination signifie la fin du colonialisme, qu'il s'agisse du colonialisme océanique ou du colonialisme contigu. La fin de l'oppression politique, économique, idéologique et raciale. La victoire de la paix. Le Brésil suit de très près l'évolution de la situation cubaine. Il soutient toujours que le respect de la souveraineté basée sur le principe de non-intervention constitue une obligation indéclinable de la vie internationale et une condition indispensable au rétablissement de l'harmonie continentale. En ce sens, le Brésil estime que Cuba, seul, peut disposer de sa propre destinée et exprime sa conviction que grâce à ce processus prévaudront les idéaux et principes démocratiques qui orientent le panaméricanisme et qui doivent tant à la culture politique du peuple cubain. Nos relations fraternelles avec le Portugal et notre amitié traditionnelle avec la France ne saurait nous empêcher de prendre une position bien claire à propos des douloureuses divergences relatives au colonialisme africain entre les Nations Unies et ces pays auxquels nous devons tant et avec lesquels nous avons encore tant en commun. Nous pensons que ces deux États doivent assurer l'autodétermination de l'Algérie et de l'Angola. Rien ne retiendra la libération de l'Afrique. Nesse momento, o equilíbrio na linha externa foi mantida por chanceler Afonso Arinos. E logo depois dele, o grande amigo dele, inclusive, era Francisco Clementino Santiago Dantas, retomou isso e reformulou em termos que faziam todo um sentido para apresentar a nação. O que Santiago fez em relação à política externa, ele deu esta forma, ele deu um conteúdo e, sobretudo, uma síntese para a gente. Santiago era um professor, era um reformador, então ele procurou reformar a política pública brasileira, a sociedade brasileira, e a política externa era uma projeção da política interna para ele. Lá no Brasil, o governo, as forças populares estão empenhadas na realização de reformas estruturais, entre as quais eu posso citar em primeiro plano a reforma agrária. O povo brasileiro deseja libertar-se daquela estrutura arcaica, obsoleta, feudal, que não atende mais aos seus anseios de desenvolvimento e de progresso. Muitas outras reformas também estão sendo examinadas, não só no Brasil, como em outros países sul-americanos. E o que eu posso afirmar, sem medo de errar, é que no meu país, e acredito que em outros países sul-americanos, esse sentimento de reforma é um sentimento unânime no seio do povo. Eu sou testemunha da visita de João Goulart aos Estados Unidos, visita oficial que ele fez aos Estados Unidos, que o Santiago Dantas, como seu chanceler, o acompanhou, e eu acompanhei Santiago Dantas como chefe de gabinete, fiz parte, portanto, da delegação, da comitiva, era embaixador na ocasião em Washington, o hoje deputado Roberto Campos. Em hipótese alguma, foi condenada ou pressionada a política externa que o Brasil defendia naquele momento. E eu assisti a todas as conversas. Posso dar esse meu testemunho. Jamais isso foi levantado. Não era o caso. O que havia de receio por parte dos Estados Unidos, penso eu, que me confidenciaram isso, era o fato de que o Brasil pudesse vir amanhã, tornar-se uma nova Cuba. Isto é que era temido. Mas esse temor era um temor moderado.
Os Estados Unidos era presidido por John Kennedy, que estava cercado por um grupo extremamente inteligente, capaz e muito percussionante sobre as raízes sociais, as raízes institucionais de um tipo de fermentação ideológica que estava ocorrendo em todo o continente e para o qual tinha contribuído o próprio exemplo cubano. De modo, qual foi a reação de Kennedy e de seu grupo? Foi a criação da Aliança para o Progresso. E a Aliança para o Progresso, é preciso lembrar, pugnava, lutava pela reforma agrária, pela reforma institucional, pela diminuição das diferenças sociais, de modo que aquele programa de reformas de base apresentada pelo Santiago, pelo próprio Jango, era bem recebido. Mas esse clima de entendimento será prejudicado pela crise dos mísseis, que coloca os Estados Unidos em rota de colisão com a União Soviética. The president announced the initiation of a strict quarantine on all offensive military weapons and a shipment to Cuba. He did so because, in the view of my government, the recent developments in Cuba, the importation of the Cold War into the heart of the Americas, constitute a threat to the peace of this hemisphere and indeed to the peace of the world. Pedimos el inmediato retiro de todas las tropas, naves y aeronaves enviadas a nuestras costas, la cesación de las acciones provocativas en Guantánamo y de los ataques piratas organizados por agentes al servicio del gobierno de Estados Unidos. Apesar disso, a diplomacia brasileira mantém seu curso. O pronunciamento de Araújo Castro, conhecido como dos 3Ds, desarmamento, desenvolvimento, descolonização, constitui a mais coerente e convincente exposição sobre a política externa independente. The diversion of only 1% of the resource presently devoured by the armaments race would represent not less than $1.2 billion annually, a sum that would enable the FAN to start operations on a scale surpassing current expectations. We fervently hope that the $120 billion spent on armaments every year will never be actually utilized in war. We fervently hope that future generations may be in a position to say that those were wasteful expenditures for senseless purposes. Why then would be too bold to request the sacrifice or the saving of 1% of human folly for the social redemption and development of all mankind? Entretanto, ocorreu, é preciso lembrar, em novembro de 63, o assassinato de John Kennedy. E aí entrou um presidente muito menos comprometido com aquela agenda de reforma social na América Latina e encontrou o Brasil também já muito mais radicalizado. Santiago já não era nem ministro do exterior, nem ministro da fazenda, ainda fez em fevereiro de 64 um esforço heróico de criar uma frente ampla pelas reformas, mas esta frente foi minada à esquerda por Brizola, à direita por Carlos Lacerda, e essa última tentativa malogrou, de modo que eu acho que a revolução não foi determinada pelo exterior, ela foi determinada por a reação interna das Forças Armadas e de grandes, importantes grupos civis contra esta ameaça de uma república sindicalista, mas sem dúvida, se tivesse prolongado aquela confrontação depois de fim de março de 64, os Estados Unidos teria dado apoio, como deu nos primeiros passos da chamada Revolução. Em abril de 1964, instaura-se o regime militar.
A política externa brasileira sofre, num primeiro momento, um processo de reversão que levará o Brasil a priorizar a relação com os Estados Unidos. Os reflexos da Guerra Fria levam o Brasil a romper relações com Cuba, a participar da intervenção militar da OEA na República Dominicana e abandonar o apoio aos movimentos de independência nas colônias portuguesas. In my country, where the ethical and spiritual values are deeply rooted in our culture and in our history, we reject as an explanation that it is a feeling of disenchantment with or lack of faith in the ethical principles of life and of man as created and consecrated by Christian and Western traditions we received through our Portuguese heritage. In our view, a political crisis is involved, a constitutional crisis of mammoth proportions. Man would seem to be incapable of meeting the problem of international organization at a crucial moment in history. This seems the fundamental problem of our times, the great challenge to the statesmen of the era. Brazil considers it essential to maintain the United Nations peacekeeping operations as one of the most useful and effective remedies for the settlement of conflicts which threaten world tranquility. In the regional sphere, my country made an effective contribution to the establishment of another peacekeeping operation through the Inter-American Force in Santo Domingo, a subject of much controversy. The facts, however, have proven that it was a sound measure which helped to enable the Dominican people, safeguarded from civil strife, to set up a provisional government and guide the country towards democratic normalcy and social progress. I might point out that the only form of decolonization envisaged in the Charter is that accomplished by peaceful and democratic means. Recourse to violence, to armed fighting, and above all, the interference of a state or group of states in the process of decolonization being carried out under the responsibility of another state, not only flouts the principles of the Charter, but could retard that process. Brazil firmly supports the principle of self-determination for all peoples, provided the will for self-determination represents their will, freely expressed and free of outside interference. Não houve política externa do regime militar, porque simplesmente não houve unidade e nem uniformidade na política externa que o Brasil desenvolveu durante a presidência dos generais que se sucederam no governo, de 1964 até o término do presidente Figueiredo. Quando a política externa desenvolvida durante o regime, durante o governo de Costa e Silva, foi muito diferente da política externa de Castelo Branco. Foi o momento, por exemplo, que o Brasil se recusou a assinar o Tratado de Não-Proliferação, o famoso TNP. Eu duvido que isso tivesse ocorrido no governo Castelo Branco, teria assinado imediatamente, completamente diferente. Essa resistência a assinar o Tratado de Não-Proliferação prolongou-se no governo Médici, eu como ministro, e eu continuei a achar que nós não devíamos assinar o Tratado de Não-Proliferação. A minha viagem à África foi em novembro de 1972, quando visitei 10 países sucessivamente. Nessa visita a 10 países africanos, qual foi o meu objetivo? Meu objetivo era, primeiro, abrir um campo para a política externa brasileira num continente em que o Brasil tem uma situação privilegiada. Nenhum país do mundo tem a mesma situação que o Brasil tem no continente africano, por causa exatamente da formação de sua nacionalidade e pela sua maneira de entender o africano. Apesar de avanços concretos com a decretação do mar territorial de 200 milhas,
a aproximação com os países africanos e os tratados da Bacia do Prata, que viabilizam a construção da hidrelétrica de Itaipu, os rumos crescentemente autoritários do regime militar retardam a resposta da diplomacia brasileira aos desafios do novo cenário mundial. Será o governo Geisel o que melhor sintonizará nosso comportamento externo ao espírito da era da negociação que substituiu a era da confrontação da década de 60. Nós nos havíamos atrasado no processo de tomar certas posições que a evolução do mundo vinha indicando claramente. Por exemplo, o reconhecimento do governo de Pequim como governo da China. A outra questão de uma posição clara e definida contra o colonialismo português e a favor da autonomia e mesmo independência daquilo que os portugueses chamavam de províncias ultramarinas, com relação à qual os governos brasileiros haviam hesitado. O governo Geisel, ao assumir, e mesmo antes já se sabia, foi muito claramente e decididamente a favor da independência dessas colônias. Os profissionais desta casa tinham, em geral, muita consciência desse fato. O terceiro ponto era o que foi chamado de uma posição mais equidistante em relação ao conflito do Oriente Médio. The resolution of the Duck Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. No fundo, isto era a volta não ao texto, que era impossível, mas à filosofia da própria resolução da partilha de 1948. While the present situation threatens every individual and nation, it is the poor who suffer the most. While the wealthier adjust their living standards, the poor see the hopes of a lifetime collapse around them. While others tighten their belts, the poor starve. While others can hope for a better future, the poor see only despair ahead. What is really necessary is to proceed to a broader reorganization of the world economy so as to correct the acute disparities both in the distribution of the means of production and in the patterns of consumption. Invoking ecological motives in order to frustrate expectations for development would be a new and unacceptable form of domination that would meet with the opposition of all those peoples who have been subjected to colonialism and who, despite all the predications to the contrary, knew how to organize themselves politically in order to achieve their independence and to preserve it, as well as to struggle for their economic autonomy. It can be in the interest of no country or group of countries to base policies on a test of strength, for a policy of confrontation would end in disaster for all. Meeting man's basic needs for energy and food and assuring economic growth while mastering inflation require international cooperation to an unprecedented degree. A confrontação é obviamente inevitável quando as relações norte e sul são vistas em termos de um jogo em que o que for ganho pelos países em desenvolvimento será necessariamente uma perda para os países industrializados. Pela primeira vez, e esta é uma consequência positiva da crise de energia, os países desenvolvidos e em desenvolvimento têm condições de negociar efetivamente, oferecendo concessões equivalentes. As negociações Norte-Sul se tornam, portanto, uma empresa em que os dois lados poderão receber benefícios mútuos, embora não necessariamente vantagens comparáveis, tendo em vista a diferença de níveis de desenvolvimento entre os países industrializados e os países em desenvolvimento. Muito obrigado. Naquele momento, o presidente desejava, sobretudo, superar a controvérsia que vinha
impedindo a cooperação Brasil-Argentina há 11 anos, que era a questão da compatibilização da nossa represa brasileiro-paraguaia de Itaipu com a represa argentino-paraguaia planejada de Corcos. A solução dessa divergência com a Argentina foi a pedra de toque de toda a construção posterior. Foi a abertura que permitiu, por exemplo, que o Mercosul tenha o êxito que está tendo agora. Talvez para se ter uma ideia daquilo que caracteriza o que hoje nós chamaríamos uma grande nebulosa, com o período que o antecedeu, que é o período que vai do fim da Segunda Guerra Mundial até a queda do Muro de Berlim, nós poderíamos dizer que neste período, de 45 até 1990, o mundo basicamente se regia por polos. Havia um conflito, Estados Unidos-União Soviética, que é a relação leste-oeste, e nas brechas desta relação havia espaço para um outro tipo de posicionamento que derivava da relação entre os países desenvolvidos e os países em desenvolvimento. Então vivíamos num mundo que eu chamaria de polaridades definidas, leste, oeste, norte e sul. E isto se espelhava em todos os campos. No campo estratégico militar, o grande tema da segurança, da sobrevivência de um país como uma unidade independente, a lógica desse período é a lógica do equilíbrio do terror atômico, a ideia da dissuasão administrada e conduzida pelos Estados Unidos e pela União Soviética. Com o desaparecimento de uma superpotência, não se criou um mundo unipolar propriamente, mas um mundo diferente em que os países estão ainda procurando, em muitos casos, seus caminhos. Um mundo dito de globalização. Primeira coisa que eu acho que vale a pena mencionar é que esta lógica da globalização ocorre em diversas instâncias, com vários tipos de protagonistas. Quem está preocupado com finanças não é exatamente o mesmo grupo de pessoas que está preocupado com o meio ambiente. Quem está preocupado com direitos humanos não é exatamente o mesmo conjunto de atores que se preocupam com finanças. Globalização, como toda palavra de moda, é um termo que recebe tudo. Todos os passageiros entram nesse ônibus. Agora, ninguém sabe ainda para onde vai esse ônibus. Também não se pode considerar que um processo tecnológico que facilita a informação, que facilita a instantaneidade da informação, possa transformar-se numa doutrina política ou, muito menos, numa ideologia. No campo, por exemplo, do comércio internacional, a grande expressão disso é a Organização Mundial do Comércio, que significou a vitória de uma concepção de que no mundo moderno não existe possibilidade de desenvolvimento em isolamento. Assim concluiu-se a fundação da Organização Mundial do Comércio, que, no meu entender, será, com todos os outros meios de solução de controvérsias que tem e de regulamentação do comércio, lato sensu, vai contribuir muito para o desenvolvimento da globalização. Desenvolvimento com segurança, porque dá aos países a oportunidade e os meios para se defender dos malefícios que muitas vezes são produzidos pela globalização. Senão nós estamos realmente entregues a forças que vêm de fora, beneficiadas pelo progresso tecnológico e que vão atropelando os nossos valores próprios, a nossa identidade, a nossa cultura. Então é um aspecto, já não digo político, vou mais longe, um aspecto de sobrevivência das nossas sociedades. A Conferência do Rio buscou um novo pacto global para a vida internacional. E, nesse sentido, ela antecipa uma visão do futuro. Noção de visão de futuro é a ideia
de que um país como o Brasil, que é uma potência média, que quer ver um mundo diferente daquele que hoje existe, tem que ter um papel construtivo na busca desta visão de futuro. E a Conferência do Rio, na sua grande declaração, consagrou um conceito fundamental, que foi o conceito de desenvolvimento sustentável. Conceito importante, porque o tema recorrente da diplomacia brasileira, depois da consolidação das fronteiras nacionais, foi sempre o tema do desenvolvimento. Como é que dentro de um mundo nós podemos nos inserir para estimular o nosso desenvolvimento e integrar as nossas possibilidades e o nosso potencial. Eu creio que agora, mais que nunca, nós temos de nos voltar para aqueles vetores a que eu havia mencionado já no princípio. O universalismo, a própria globalização, é quase um sinônimo disso. E é um vetor que nos obriga a levar em conta esta heterogeneidade das circunstâncias mundiais e, ao mesmo tempo, o que há de comum nessa nova tendência à globalização. A dignidade nacional nos impede a ver na globalização uma forma de redução da nossa própria personalidade. O Itamaraty talvez seja uma instituição na vida nacional que não tem poder, não tem recursos, como o Ministério da Fazenda, não tem força armada, como, por exemplo, os ministérios militares, mas tem autoridade. A autoridade é algo que é menos do que um comando, mas é mais do que um conselho. Esta presença do Itamaraty na vida brasileira, que é fruto do seu trabalho no plano internacional, dá à instituição, à autoridade com a qual ela vem procurando traduzir, como eu dizia, as nossas necessidades internas em possibilidades externas. Essa autoridade do Itamaraty se deve, em boa medida, ao rigoroso processo seletivo para o ingresso na carreira diplomática. Criado em 1945, ano do centenário do Barão do Rio Branco, o Instituto Rio Branco, reconhecidamente uma das grandes academias diplomáticas do mundo, formou desde 1946 mais de 2 mil diplomatas brasileiros, além de uma centena de diplomatas estrangeiros. Na era da globalização, o processo decisório internacional, por definição instantâneo, incorpora questões tão diversas quanto direitos humanos, desarmamento, disputas comerciais, meio ambiente, tráfico de drogas, terrorismo, transferência de tecnologia, turismo, telecomunicações, proteção ao cidadão brasileiro no exterior, prevenção de epidemias. Num cenário internacional cada vez mais integrado, o Brasil se esforça hoje por encontrar fórmulas que lhe permitam respeitar as necessidades de seus parceiros sem abdicar do interesse nacional. Para fazer frente a esse leque de desafios, o Itamaraty conta com uma estrutura no Brasil e no exterior integrada por 96 embaixadas, 42 consulados, 19 vice-consulados, além de missões permanentes junto a organismos multilaterais, para não falar na prioridade mais recente de integração regional com o Mercosul. Viabilizar esse ideal é o papel da diplomacia brasileira.